Voltamos aqui com a Comunidade Urgente, agradecendo a audiência de todos vocês aí do outro lado, São Luís, Passo do Lumiar, São José de Ribamar, Raposa, na região do Munim, né, os nossos amigos aí acompanhando a gente, Rosário, Cachoeira Grande, né, Bacabeira, Santa Rita, né, lá do Icatu também, acompanhando nosso programa, do outro lado do Maranhão, ali na Baixada Maranhense, São Bento, São Vicente Ferrer, Pinheiro, né, Alcântara também, todo mundo, aonde o sinal da nossa emissora está chegando agora, e você do outro lado aí prestigiando a gente. Muito obrigado pela audiência. Abraço também para quem acompanha pela internet e está agora fora do Maranhão. Forte abraço de todos nós que fazemos aqui o Comunidade Urgente, tá bom? Ó, vamos falar agora de São João. Foi aberto agora há pouco, em frente ao Palácio de Lavardieri, sede da Prefeitura da Capital, o São João de São Luís. Na programação tem tambor de crioula, pungar da ilha, cacuriá açacana, boi de Santa Fé, boi de Morros, boi de Maracanã e, fechando a noite, todo o brilho e simpatia do boizinho Barrica. A festa, preparada pela Prefeitura para o São João de São Luís, segue até o fim do mês, com edições semanais do São João do bairro, que este ano já percorreu as comunidades de Pedrinhas, Estiva, Vila Luizão e São Raimundo, e que segue para outros bairros até o fim dos festejos. Já o tradicional arraial da cidade, o mais aguardado aqui na capital, montado na Praça Maria Aragão, terá sua abertura no próximo dia 9, com uma estrutura que contempla palcos, iluminação especial, espaço para venda de comidas e bebidas, além de exposição de artesanatos. O terreiro junino promete ser um ponto, né, de encontro para amigos, famílias e admiradores da cultura popular de São Luís. Portanto, agora à noite, ali na frente, né, na Praça Pedro II, na frente da Prefeitura, né, as tradições culturais, o São João do Maranhão chegando, né, e sendo aberto oficialmente em São Luís, lá na frente da Prefeitura, com a presença do prefeito, secretários, né, e de muitas pessoas que aproveitam, né, o final de tarde ali naquela redondeza e que celebram, né, a chegada do São João. Olha aí, no Arraial do Ipe está quase tudo pronto. O local recebe os últimos ajustes para a grande estreia neste domingo, dia 4 de junho. Olha, a programação de abertura do Arraial do Ipe tem tambor de crioula Catarina Mina, Grupo Piaçaba, Thaís Moreno, Eric Andrade e os bois, né? Encanto da Ilha, Morros, Axixá e Maioba. São atrações da primeira noite já no domingo. O Arraial do Ipe, realizado pelo governo do Maranhão, através da Secretaria de Estado da Cultura. Olha, a programação completa você acompanha nas redes sociais do governo do estado ou no aplicativo São João do Maranhão. Uma das novidades, inclusive, é essa, tá? Você vai acompanhar toda a programação, aonde está tendo arraial, por um aplicativo. É só ir lá na loja de aplicativos do seu celular e colocar lá São João do Maranhão. Vai fazer o download, vai aparecer lá, né, toda a programação, aonde tem arraial, notícias sobre os festejos, né, alguns roteiros turísticos. É um aplicativo, né, muito bom. Eu já baixei no meu celular, vi, está funcionando normal. E você pode acompanhar também pelas redes sociais do governo do Maranhão. Lembrando que o São João do Maranhão, né, vai abranger não só a capital, a Grande Ilha, em bairros aqui da Grande Ilha, como também vai ser realizado em 4 regionais: Barreirinhas, Pinheiro, Timó, né? Barreirinhas, Timó e Imperatriz também, né? São 4 regionais aí que vão receber o São João do Maranhão. O IPE, você confere agora algumas imagens que fizemos hoje pela manhã, lá já, últimos detalhes, bem bonito, né? Uma cidade, lembra o centro histórico, muito bem ornamentado, né? Tem espaço para a família, para as crianças, tem espaço para exposição, olha aí, um dos palcos. Aí tem espaço também, tá, pessoal? Espaço também para as vendas, né, de comidas típicas, de artesanatos. Muito legal mesmo o Arraial do Ipe. Eu acho que é o maior aqui do nosso estado. Você que tiver a oportunidade, puder comparecer lá no domingo, né, pode ficar à vontade e ir lá prestigiar as brincadeiras, né, do nosso São João. E assim a gente termina aqui o nosso programa Comunidade Urgente, agradecendo a todos pela audiência ao longo da semana. E já fazendo um convite especial próxima semana, se Deus quiser, aqui com Comunidade Urgente. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Um excelente final de semana e nos vemos segunda-feira, se Deus quiser. Forte abraço e até lá. Tchau.